fogo. Porra, tá escuro. Aí, estão fazendo fogo, hein? Posa aí, agora, aí, Nado, posa aí, Nado. Tá filmando. O guerreiro da PT. Tá filmando, tá filmando. Caralho. Tá gravando, tá gravando. Vou jogar no YouTube, hein, viado. Caralho, vão acabar com o álcool da Denise. Porra, Cuca! Tá filmando, viado. Tá filmando, viado? Porra, a tentativa de fazer uma fogueira. O Nado vai pro Albert Schweitzer. O cara taca fogo na perna de... Beleza, tá cheio de fome na pipoca, hein? Nabuco. Família Nabuco. Ó, Rio Albert Schweitzer. Ele tá pra escolar. Ah, Nunca conseguiu, não tem mais nada. Caralho, você tá querendo alimentar o Cuca de qualquer jeito, já viu isso? Porra. Magrinho. Que isso? Paga aí, Cuca, paga aí. Tá muito esbelto. Benito, chega mais perto. Ah, tá. Ué, tu não é a mulher do fogo, caralho? Só não será, na mão não sou não. Ai, cheiro de álcool. Joga o vídeo logo, todo logo, caralho. Vai fazer dar uma estourada lá. Pegar, estourar, bum. Bum. Vai ficar tudo controlado. Posso nem jogar perto um pouco, não fico queimada. Vai, mano. Vai tirar, mano. Vai, mano. Tá filmando, vou jogar no YouTube pra botar no Orkut. Ai, que horror. Tá filmando? Mãe, deixa eu sentar. Não, troça suja. Tem conta no YouTube, viado? Tem. Vamos ver. Isso tá sujo. Viado, eu esqueci como é que se aproxima aqui, não tem não, né? Agora foi o pegou. É por 2 de quilo. Mas não dá não. Quero bolacha. Quero te dar. Pô, cara, é mês de... Beni. Ó o bagulho. Mentira, Mariana, você me pegou assim. Tu é avião. Avião. A novinha da Barão, passa a mão no meu. Tá filmando? Porra, vai esquentar até a Recife, essa porra dessa fogueira aí. Aleluia, conseguimos fazer o fogo. Aí já pode botar as madeiras. Isso que é fogo mesmo, ali. Gente! Agora eu vou ler. Não, pior que apagar a luz. Que isso, gente? Thiago, trouxe pra mim? Hã? Porra, ainda bem que não tem fio, caralho. Viado, larga a pipoca. Eu vou pegar tudo dali, você Isso tudo com isqueiro, hein, viado? Porra, coisa do Eu isqueiro. vou pegar tudo dali pra fazer. Fogo em cima de fogo. Douglas, isso tá sujo. O mundo acabará em fogo. Fogo contra fogo, o mundo acabará em fogo. E aí, Viado, tu vai aparecer cheio de fogo no YouTube, viado. Viado tá filmando, viado. Não, tá cheio. Olha lá, dá tchau. Sai, corre, bola. Viado, vai aparecer cheio de fogo. Nadonha. Nadonha! Vai dar tira foto. Ah, peguei a foto. Vai, não, deixa a foto. Deixa a foto. Nada sincronizado. Ai, tá queimando. Nada sincronizado. A prancha do nada. Nada, vai pegar uma onda, nada. Vai pegar uma onda? Vai pegar uma onda. Ah lá, o fogo já era, murchou. Aí, ó. Ah, não sei, que o fogo acabou você. É, vai, Agora vai ficar escuro de novo. Bota as outras calmas lá, cara. Via telefone.
Esse aqui que vocês estão vendo aqui, que a bandeja lá não é o porco. Dona Jurema, porra. Conhecido como Dona Jurema. Cheio de fome que comeu pipoca toda da Comedor de Denise. pipoca, de milho. Parece até uma galinha, né? Galinha Acabou, Cuca, com Galinha escreve. preta. Acabou não, ainda tá. Ah. Viado, Gravar um boladão, vai aparecer no YouTube, né? Todo mundo vai te descobrir. Verdade. Mas vai ficar escuro, tá escuro. Esse cara tinha que ter flash, né? Não podia ligar o flash. E de fuzil, tem mais de 100. Nossa, gosto de álcool. Mamãe, se botar com batata. Batata. Vou parar de filmar, ninguém vai dar tchau pra câmera não. Meu peru. Ninguém vai dar tchau pra câmera não, viado. Comida assada, vai. Ô, tá cozinhando. Como é que para de filmar essa porra? Aperta o play. É isso aí mesmo, pra... Vai chegar lá. Beijinho, Juliana. Joga a cadeira.